Durante a Semana Santa, é comum que as pessoas viajem para aproveitar os dias de descanso com a família. O interior do estado ainda é o principal destino. E somente para este período, o terminal rodoviário Lucídio Portela, em Teresina, deve receber mais de 9 mil passageiros. A Natália e os filhos vão percorrer 126 quilômetros para passar a Semana Santa na casa de familiares, lá em Angical do Piauí. Para ela, o abraço dos entes queridos compensa qualquer cansaço da viagem. É bom, lá é muito bom no interior, né, passar lá com minha mãe, meu pai, minha irmã. Muito bom com eles se divertem muito lá no interior. Para você, o que que não pode faltar na Semana Santa? É a união, né, da família. Eu acho que isso é a base de tudo, é se unir e se divertir. Já o Daniel decidiu emendar o feriadão com as férias e tá levando a esposa para passar 6 meses longe da capital. Tô indo com minha mulher para casa da mãe dela. Aí vai ser muito bom com a família dela e a nossa família também. Vai dar bom demais. Assim como eles, outras 9 mil pessoas devem embarcar aqui na rodoviária de Teresina para curtir o feriado com a família. Nessa época, a tradição é passar a data na tranquilidade do interior do estado. Segundo a administração do terminal, o fluxo de passageiros deve ser maior entre os dias 27 e 29 de março, um aumento de 2% em relação ao ano passado. Para garantir que todo mundo consiga viajar, as empresas estão ampliando os horários e a oferta de ônibus. Com a Guanabara, ela aumentou a oferta, né, em aproximadamente 15% para atender essa demanda, né, que a gente prevê um crescimento aí de 15%, que representa aproximadamente 1.000 passageiros, né, de 2023 para 2024 nesse período. Né, e os destinos que mais são procurados são os destinos de Parnaíba, no intermunicipal, São Luís e Fortaleza, no interestadual. A expectativa é que o feriado tenha um fluxo maior em direção ao norte e sul do estado, em especial as regiões onde ocorrem tradicionalmente eventos religiosos, como Floriano e Picos. Para evitar imprevistos, a dica é se antecipar na chegada da rodoviária. A orientação que a gente passa para os usuários, né, do transporte rodoviário é que adquiram suas passagens com antecedência e que cheguem para embarcar também com antecedência, né? Como o fluxo aumenta bastante, acaba tendo um certo tumulto aí a pessoa, estando mais cedo aqui, ela vai conseguir identificar o horário, vai conseguir se apresentar, né, com documentação também original. São esses os cuidados que a gente orienta.